Olá, eu sou Patrícia Quadros, consultora imobiliária da Remax. Você quer morar num lugar bem localizado, 200 metros do metrô, 200 metros da faculdade da PUC, pertinho das melhores escolas, seu filho pode andar a pé pelo bairro. Venha conhecer esse apartamento maravilhoso. Acesse o nosso site e marque uma visita. Eu terei prazer em mostrar esse imóvel para vocês.